الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون Estimados irmãos, à luz deste versículo que acabei de recitar do Surat al-Dhariyat, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. E não criei os gênios, os jin, nem os humanos, senão para me adorarem. Com base neste versículo, podemos concluir de que o Islã, na sua essência, é um método de adoração. Cada religião tem a sua própria forma de como se comunicar com o sagrado. E o Islã não foge a essa regra. Por isso, quando Allah subhanahu wa ta'ala enviou o Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam para divulgar o Islã, ele mesmo nos ensinou e deixou-nos um método específico de adoração. Como é que nós devemos adorar Allah? Ele nos ensinou. Porque o versículo diz que não criei os gênios, nem os humanos, senão para me adorarem. Como é que nós devemos adorar Allah? Adorámo-lo segundo a nossa maneira? Ou adorámo-lo de acordo com a forma como ele próprio estabeleceu? Naturalmente, adoramos Allah subhanahu wa ta'ala da forma como ele próprio estabeleceu. E essa forma como Allah estabeleceu, ordenou para que o seu mensageiro Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nos comunicasse, nos ensinasse, e é o método de adoração no Islã. Um método simples, um método prático. Estimados irmãos, a adoração no Islã abrange toda a extensão da vida do crente. Não há nenhum detalhe na vida do crente que não é regulada ou que não é regulado por esse método de adoração. Toda a extensão da vida do crente obedece a este método de adoração. E a adoração abrange toda essa vida. Daí que no Islã não há espaço. Este é tempo de Allah e este é tempo de fulano. Não. Estimados irmãos, isto é importante e hoje, insha'Allah ta'ala, vamos falar de três características peculiares do método de adoração no Islã. São tantas características, mas nós apenas elegemos três delas.
A primeira característica, estimados irmãos, é que a adoração no Islã não se limita apenas àqueles rituais devocionais que todos nós conhecemos, como Salat, Zakat, Jejum, Hajj, etc. É que estes rituais devocionais, estimados irmãos, que nós conhecemos como ibada, como adoração, têm um tempo limitado. Estes rituais ocupam, no espaço, na extensão da nossa vida, ocupam breves momentos só. Obviamente, não se pode pensar que Allah só existe nesses breves momentos. E o resto da vida, onde é que Allah existe? Este é o primeiro ponto que cada um de nós, como muçulmano, deve refletir. Ibada, a adoração no Islã, não se restringe apenas a estes rituais que nós conhecemos, como Salat, Zakat, Jejum, etc. Uma vez observados, o resto, quer dizer, o tempo que resta já não pertence a Allah. Esse conceito é errado. A verdade é que estes rituais que hoje conhecemos são simplesmente estações, paragens, onde o crente renova as suas provisões espirituais para continuar no processo de ibada. O crente, desde que vem para este mundo até o momento em que sai, cada movimento que ele faz está dentro do ibada, da adoração. Mas há momentos em que a própria alma precisa se reabastecer espiritualmente. Então, onde é que vai se reabastecer? Porque se uma pessoa está a trabalhar, há momentos que precisa reabastecer-se. Quer alimentar-se, quer descansar, quer tomar provisões para continuar com o trabalho. Então, esses momentos de paragens são estes rituais devocionais que nós conhecemos. Então, quando eu venho para o Salat, eu estou dentro do Ibada antes do Salat, estou dentro do Ibada durante o Salat, estou dentro do Ibada depois do Salat. É que depois os benefícios, estas provisões espirituais que eu encontro dentro do Salat, vão ajudar-me a caminhar, a trilhar o caminho de Ibada depois do Salat. Portanto, não podemos pensar de maneira alguma que o Ibada no Islã, eu simplesmente, quer dizer, considero-me que estou dentro do Ibada, que estou a adorar Allah só quando estou a fazer o Salat, só quando tiro o Zakat, só quando faço o jejum, só quando faço o Hajj. Não. A minha vida toda ela é ibada. É por esta razão que a adoração no Islã é uma forma de se relacionar com Allah de forma permanente e ininterrupta. É nesse sentido que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: Ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura. Allah deu uma terra como um local de ibada. Não disse só as mesquitas. A terra toda ela é uma grande mesquita. É um local de ibada. E o solo desta terra é elemento para purificação. Quando não encontro água. Portanto, esta é a primeira, ou uma das características, uma das três características que nos propusemos a explicar aqui durante o dia de hoje. Que o ibada no Islã não se restringe apenas
aquele momento específico, breve, em que estamos a fazer salat, fora daquilo já não se pode considerar ibadah. Se tínhamos esse conceito, então temos que retificar agora. A vida do muçulmano, a vida do crente, em toda a sua extensão, em toda a sua profundidade, todos os aspectos dessa vida estão dentro do método de adoração no Islã. A segunda característica, no modelo de ibadah no Islã, estimados irmãos, é que a adoração no Islã, o ponto mais alto de referência é Allah. Allah é o nosso ponto de referência. Tudo que acontece, tudo que fazemos ou deixamos de fazer, tudo converge neste ponto que é Allah. Daí que o muçulmano, neste modelo de adoração, o que é que deve fazer? Deve sempre e de forma permanente consultar a orientação de Allah. Tem que consultar, não há como. Então, quando vimos o Nabi sallallahu alaihi wasallam a proibir inovações, bid'ah, por aí em diante, esta proibição visa proteger este modelo de ibadah. Porque este modelo de ibadah é incompatível com qualquer tipo de bid'ah. É que a partir do momento em que a pessoa começa já a inventar a partir de si formas de adorar Allah que não estão previstas neste modelo, está a corromper esse modelo. Por uma simples razão: nós não fomos dotados de capacidades para entendermos o que é que agrada a Allah. Ele mesmo é quem nos revela o que é que lhe agrada. Então não inventa formas de adorar Allah. Siga. É neste contexto que Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dizia: Ayyuhan nas, ittabi'u wa la tabtadi'u. Oh gente, sigam e não inovem. Faqad kufitum. Aquilo que Allah vos deu para seguir é vos suficiente. Não, quer dizer, o modelo de adoração que o Nabi sallallahu alaihi wasallam deixou para nós não precisa de enxertos. Não tem brechas para serem preenchidas. É um modelo completo. A nossa vida deve se enquadrar neste modelo. Então vejam o que é que o Qur'an al-Karim diz. O Qur'an al-Karim ensina o Nabi sallallahu alaihi wasallam e através dele a todos nós a não termos um espaço livre em que não exista Allah. Não existe espaço livre na vida do crente onde Allah não está presente. Este é o modelo de ibadah que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos deu. Portanto, nós, o ponto de referência é Allah. Fazemos ibadah para Allah. E é dele que recebemos a orientação de como adorá-lo. Então, logo, qualquer muçulmano deve se preocupar de forma permanente em conhecer esse modelo. Esse modelo está no Coran, esse modelo está no Sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, esse modelo está na biografia do Nabi alayhi salatu wassalam. Como é que o Nabi alayhi salatu wassalam viveu como crente? Esse é o modelo que Allah trouxe para nós. Por esta razão, no Surat al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala fala da extensão do ibadah que abrange toda a esfera da vida e diz:
Qul inna salati, diz na verdade, o meu salat, o anusuki, a minha devoção, o amahyaya, a minha vida, o amamati e a minha morte, a quem pertence? Lillahi Rabbil Alamin, pertence a Allah, o Senhor dos mundos, do universo. La sharika lahu, ele não tem parceiros. Não haver, estimados irmãos, significa que na sua vida como crente não podes subtrair algo para dedicar a qualquer criatura. Dedica tudo a Allah. La sharika lahu. La sharika lahu. Allah não quer parceiros. A minha vida não posso dividir entre Allah e outras coisas. Devo dedicar toda ela somente para Allah subhanahu wa ta'ala. Wabidhalika umirtu. Wabidhalika umirtu. Para isso fui ordenado. É uma ordem de Allah. Aqui não há escolha, estimados irmãos. Isto não é um assunto para votação. Não é um assunto para negociação. Se dá ou não dá. É uma ordem. Wabidhalika umirtu. Se você quer cumprir a ordem de Allah, a ordem de Allah está aí. Agora, tentar contrabalançar para escolher, não. Isso já não é adoração. Wa ana awwalul muslimin, e eu sou o primeiro entre os muçulmanos. Estimados irmãos, a terceira e última característica nesta nossa abordagem, não é a última, mas nesta nossa abordagem é a terceira e a última característica no modelo do modelo de adoração no Islã. Este modelo, estimados irmãos, é um modelo equilibrado. O equilíbrio impera neste modelo. Como é que isso acontece? Respeitados irmãos, falávamos da terceira característica do modelo de adoração no Islã e dizíamos que esta terceira característica fala-nos do equilíbrio. A verdade, estimados irmãos, é que o modelo que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos trouxe é um modelo que busca o equilíbrio entre as necessidades materiais do corpo e as necessidades espirituais da alma. Estamos a falar do Islã. Só no Islã é onde encontramos esta convergência entre as necessidades materiais e as necessidades espirituais no mesmo plano. O equilíbrio reside nisso. E o Islã é claro quando considera todo o trabalho produtivo e benéfico como fazendo parte do ibada, da adoração. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam mostrava uma grande preocupação em relação a esta característica, a questão do equilíbrio, da moderação. Ele queria que os seus companheiros percebessem de forma clara, até que quando notava que um dos seus companheiros contornava esta característica, ele não deixava para depois, fazia questão de corrigir na hora. O Nabi alaihi salatu wasalam era muito vigilante, queria que os seus companheiros compreendessem e aplicassem o equilíbrio e a moderação no ibada, na adoração. Às vezes ele encontrava alguns deles no fervor do imã, sugeriam coisas que violavam o próprio modelo de adoração que ele trouxe. Ele imediatamente corrigia. Vamos apresentar aqui dois relatos que nos explicam isto claramente.
O primeiro relato é a história de Salman al-Farisi e Abu Darda. O Nabi alayhi salatu wassalam, quando chegou em Medina, criou aquela irmandade entre os muçulmanos emigrantes e os muçulmanos de Medina. Então, um muçulmano de Meca e um muçulmano de Medina, o Nabi estabeleceu uma relação de irmandade. Não que no passado eles não fossem irmãos, não, mas esta irmandade aqui tinha outras cláusulas. Esse é um outro assunto, poderemos falar numa outra ocasião. A verdade é que Salman al-Farisi e Abu Darda eram irmãos. Um dia, Salman al-Farisi foi visitar o seu irmão Abu Darda, mas quando chegou a casa, ele não estava em casa, só encontrou a esposa de Abu Darda, chamava-se Ummu Darda. Só que Salman al-Farisi notou algo estranho, viu a esposa do seu irmão de forma desmazelada, sem preocupação nenhuma. Então ele perguntou, porque não era normal. Não era normal. Então perguntou: Masha Nuki, o que é que se passa contigo? Estás assim? Não te preocupas, pelo menos, nem perfume, nem não sei pintar-se, aquilo que as mulheres gostam, os caprichos femininos. Estranhou o fato dela não se preocupar com isso. Então perguntou: Masha Anuki, o que é que se passa contigo? Ela, em resposta, disse: Ahuka Abu Darda, é por causa do seu irmão Abu Darda. Ah, o que é que se passa com meu irmão? Laysa lahu hajatun fi dunya, ele não tem nenhuma necessidade com este mundo. Não se preocupa. Isto é, ele não me toca. Não se preocupa se estou bonita, se estou feia. Não, ele está preocupado com a akhira, porque neste mundo está de passagem. Então, estimados irmãos, Abu Darda chegou. Quando chegou, preparou uma refeição, mandou a mulher preparar uma refeição e disse para Salman al-Farisi: Kul fa inni sa'im, coma, eu estou de jejum. Não era jejum de Ramadan, era sunnah. Qal, então Salman al-Farisi disse: Ma ana bi akilin hatta ta'kul, eu não vou tocar na tua comida, não vou comer até que tu comas comigo. Fa akala, então Abu Darda comeu. Isto é o jejum sunnah. Se você está a fazer o jejum sunnah, recebes uma visita, tens a prerrogativa de quebrar o jejum para acompanhares a sua visita na refeição. Não é pecado nenhum. Então comeram. E Salman al-Farisi dormiu em casa de Abu Darda. Falamma kana al-layl, dhahaba Abu Darda a yaqum. Quando já era noite, fizeram salat al-Isha, foram se deitar. Abu Darda levantou para fazer tahajjud, para fazer salat. Faqala lahu, então Salman al-Farisi disse-lhe: Nam, durma. Não é hora para fazer salat, durma. Fanam, então ele dormiu. Pois, estimados irmãos, podem ver aqui a amabilidade que havia entre estes irmãos. Imagina que se os dois fossem como nós. Quis jejuar, mandou-lhe quebrar o jejum. Quis levantar para fazer o salat e mandou-lhe dormir. O que é que faria? Senhor, saia da minha casa, quer vir me dar ordens aqui? Então ele dormiu. Thumma dhahaba yaqum. Depois de um tempo, Abu Darda levantou para fazer tahajjud. Salman al-Farisi disse-lhe: Nam, durma. Falamma kana min akhir al-layl, quando já era a última dezena da noite, Salman al-Farisi diz o seguinte: Qumil ana, agora podes levantar. Então os dois levantaram, fizeram wudu e fizeram tahajjud. Já era perto do salat al-fajr. Dia seguinte,
Salman al-Farisi diz para o seu irmão Abu Darda: Ya Abu Darda, eu quero te explicar aquilo que eu fiz ontem contigo. Querias jejuar, obriguei-te a quebrar o jejum. Querias fazer salat de noite e obriguei-te a dormir. Agora deixa-me explicar-te isto. Inna li rabbika alayka haqqan. O teu Senhor tem direito sobre ti. Wa inna li nafsika alayka haqqan. A tua alma, tu próprio, tens direito sobre ti. Wa li ahlika alayka haqqan. E a tua família tem direito sobre ti. Fa'a'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Dê a cada um o seu respectivo direito. Abu Darda ouviu isto, obedeceu, mas quando foi fazer o salat al-Fajr com o Nabi alayhi salatu wassalam, depois do salat ele disse: Ya Rasulallah, este meu irmão Salman al-Farisi veio ontem à minha casa, fez isto, isto, mais aquilo. Vamos ouvir agora, estimados irmãos, a resposta que o Nabi alayhi salatu wassalam deu. Disse para Abu Darda: Sadaqa Salman. Salman tem razão, o que ele te disse é verdade. O que é isto? Equilíbrio. Não é porque o imã já subiu demasiadamente, então passa a noite toda só a fazer o salat e não dorme. Pois chega a hora de al-Fajr está a sonecar. O que é que adianta? Abandona a família porque está preocupado com da'wa. Não pode. Principalmente quando está doente. Fa'a'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Dê a cada um o seu respectivo direito. Estimados irmãos, no hadith de Anas ibn Malik radiyallahu anhu, conta-nos que já'a thalathatu rahatin, três pessoas foram ila buyuti azwaj an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, foram para as casas do Nabi alayhi salatu wa salam, yas'aluna an ibadatihi, foram lá perguntar às esposas do Nabi alayhi salatu wa salam como é que é a adoração do Nabi alayhi salatu wa salam, o que é que ele faz. Falamma ukhbiru, quando eles foram informados acerca do ibadat do Nabi alayhi salatu wa salam, كأنهم تقالوها, eles acharam que era muito pouco. Eles imaginavam, sendo um mensageiro de Allah, este homem talvez está 24 horas só a recitar o Coran, está todo momento no ibada. Então acharam que era muito pouco. Mas depois disseram assim: وَأَيْنَ نَحْنُ مِنَ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ. E onde é que nós estamos? Quem somos nós para nos compararmos ao Nabi alayhi salatu wassalam? Nós somos pecadores. Ele está isento de pecados. Allah livrou-lhe disso. Wa ayna nahnu min an-nabi sallallahu alayhi wa sallam? Qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Allah já perdoou as faltas dele, tanto as anteriores como as posteriores. Quer dizer, estão a dizer que, olha, não podemos nos comparar, porque ele é Nabi, nós não somos como ele. Então, logo, tem razão de fazer pouco ibada. Agora, nós, que não estamos isentos do pecado, temos que intensificar. Vejam o modelo de ibada que eles escolheram. Um deles disse: Amma ana fa inni usalli layla abadan. Eu nunca mais vou dormir de noite. Passarei até a minha morte todas as noites a fazer ibada, fazer salat. Foi o modelo que eles escolheram. O segundo diz: Wa qala akhar, ana asumu ad-dahra wa la uftir. Eu vou passar toda a minha vida a jejuar, excepto aqueles dias em que é proibido, como o dia do Eid. Mas fora disso, vou passar toda a minha vida só a fazer jejum. Durante o dia estou a fazer jejum. E o terceiro, o que é que disse? Wa qala akhar, o outro disse: Ana a'tazilu an-nisa. Eu vou me apartar das mulheres. Fala atazawaj abadan. Nunca mais vou casar. Depois são preocupações, quero fazer ibada, em casa há falta de sal.
quero, não sei, fazer jejum em casa, falta de energia. Então, não quero esses problemas, então não vou casar. E decidiram. Decidiram seguir esse modelo que escolheram. Mas quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam chegou e foi informado, mandou-o chamar e disse: Antumul ladina kultum kada wa kada. São vocês que disseram isto mais aquilo? Disseram que sim, ya Rasulallah, somos nós. Então o Nabi alaihi salatu wasallam corrigiu o primeiro erro. Corrigiu o primeiro erro. Disse o seguinte: Ama wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lah. Eu sou o mais temente, o mais devoto a Allah do que vós. Estimados irmãos, uma pessoa diz isto. Você consegue dizer ao seu irmão que, olha, eu sou mais temente a Allah? Alguém sabe que é mais temente a Allah? Então, como é que o Nabi diz uma coisa destas? O Nabi não estava a se vangloriar, estava a corrigir um erro. Um erro que é comum. E até os dias de hoje, repetimos o mesmo erro. Qual é? Eles disseram assim: quem somos nós para nos compararmos com o Nabi? Ele sendo Nabi, não precisa fazer muito ibada, não precisa se esforçar, porque Allah já lhe perdoou. Então o Nabi queria corrigir essa mentalidade e dizer: o fato de eu ser mensageiro de Allah é mais uma razão para eu intensificar o ibadat para Allah. Não é porque sou Nabi que não me esforço. Dentre vós, eu esforço-me mais. E as pessoas hoje dizem assim, vão ter com um álimo: Sheikh, estamos a pedir dua, e você não faz por quê? Não, o Sheikh é Sheikh. Por que Sheikh é Sheikh? Você sabe o que é que ele tem perante Allah? Neste dia, estimados irmãos, cada um tem que se esforçar. Há pessoas que, quando estão a cometer falhas, depois vê o Sheikh está a passar. Sheikh, aqui. E você, o que está a fazer aqui? Se este local, eu não posso passar. E você está a passar por quê? Não, Sheikh, tem que ver. O senhor é Sheikh. Agora, eu? Não. Está errado. Todos nós estamos em pé de igualdade, devemos fazer o mesmo esforço. Cada um tem que se esforçar. É por isso que o Nabi corrigiu esta mentalidade daqueles companheiros. Não pensem, porque eu sou mensageiro de Allah, que não me esforço. Esforço-me. A seguir, o Nabi alaihi salatu wasalam diz: apesar disso, apesar de que eu me esforço tanto em adorar Allah, walakinni, mas eu assumo wa uftir. Eu jejuo, tenho um tempo para jejuar e quebro o jejum. Wa usalli wa arqud. Levanto para fazer salat, mas também tenho um tempo para descansar. Wa atazawwaju an-nisa. E caso com as mulheres. Se você não casar com mulher, vai casar com quem? Se o profeta tivesse dito aqui só wa atazawwaju e caso, todos nós iríamos perceber que ele casa com as mulheres. Não, estimados irmãos, a luz profética fez entender o nosso Nabi alaihi salatu wasalam que chegaria um tempo no século 20 e 21 que as coisas iriam mudar, as pessoas iam se descobrir que têm outras vocações, outras tendências, outras orientações sexuais, mulher com mulher, homem com homem. Então o Nabi alaihi wasallam desde aquela altura disse wa atazawwaju an-nisa, eu caso com mulheres, não caso com outra pessoa. Depois no final diz faman raghiba an sunnati falaysa minni, aquele que se afastar desta minha conduta, deste meu método de ibada, então esse não é dos meus. O Nabi rejeitou. Portanto, todo aquele que procura cultivar o fanatismo no Islam é rejeitado pelo Nabi alaihi salatu wasalam. Onde é que ele rejeitou? Escutem, estimados irmãos, o hadith de Abdullah ibn Mas'ud, no qual ele diz que o Nabi alaihi salatu wasalam disse:
três vezes: halaka al-mutanatti'un, halaka al-mutanatti'un, halaka al-mutanatti'un. O que é que isso quer dizer? Os fanáticos buscam a sua própria perdição. Estão a ver, chamados irmãos, ibada no Islam é isto. Ibada no Islam não é para converter o crente num monge desligado da vida material. O crente simplesmente é uma pessoa organizada, sabe organizar a sua vida. Há momentos para salat, há momento para descansar. Quer dizer, tudo que ele faz transforma em ibada. Tudo que o crente faz, desde que busque a satisfação de Allah, a contemplação de Allah, e siga o modelo do Nabi alayhi salatu wassalam, esse ato considera-se ibada. É por isso que o Nabi alayhi salatu wassalam o considerava como um ato de caridade, e és recompensado por isso. Diz: a comida que a pessoa coloca na boca da sua mulher, a comida que a pessoa coloca na boca da sua mulher. Muitos aqui perceberam assim: ah, então o homem tem que trabalhar para alimentar a família. Mas o hadith vai muito mais longe do que isso. Não é só questão de trabalhar para garantir o pão e colocar o pão na mesa. Não. Este gesto de tu próprio levares para a boca dela denota carinho e amor. Isso é ibada. É a ibada. Estimados irmãos, o nosso dinheiro é muito rico. A ibada não é para transformar as pessoas em pessoas pessimistas, desligadas, fracas na produtividade. Não. Se é um estudante, chegou a hora do salat, vem, faz o seu salat em jamat, está dentro do ibada. Depois sai dali, vai para a sala de aula, está dentro do ibada. Cada passo que dá para a escola, mas tudo isso buscando a satisfação de Allah, está dentro da adoração. É por isso que o Nabi alaihi wasallam nos ensina que quando uma pessoa sai de sua casa, faz o wudu com intenção de vir fazer salat, faz o wudu em casa com intenção de vir fazer salat, depois vem à mesquita para fazer salat, cada passo que dá desde sua casa até a mesquita, Allah eleva o seu grau e perdoa seus pecados. É ibada cada passo que dá. O que é que nós queremos mais? Então, estimados irmãos, o que nós precisamos compreender é este modelo de ibada. E esse modelo só aprendemos com o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Que Allah nos recompense. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos agracie com este modelo que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos trouxe. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqq haqqan warzuqna attiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'anil arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin al-hunafa' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali alayhim sahaib ridwanillah wa 'ala sa'iri as-sahabat ajma'in. 'Ibadallah, inna Allah ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil-qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal-munkar wal-baghy يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.